Lidando com a ansiedade de separação em cães. As pessoas que vivem com um cão que sofre de ansiedade de separação nunca sabem bem o que encontrarão quando voltarem para casa e acham difícil transmitir a apreensão que sentem. A janela dele será quebrada e o cachorro escapou, ou ficará exausto de andar de um lado para o outro ou latir. A ansiedade de separação é uma condição psiquiátrica reconhecida nas pessoas. A primeira descrição de ansiedade de separação em cães apareceu em um texto de 1968 sobre comportamento anormal em animais. Agora é um termo com o qual muitos donos de cães estão muito familiarizados. Pensa-se que a ansiedade de separação afeta um em cada 4 a 6 cães e é ainda mais comum em cães mais velhos. Mas estes são apenas os cães cujos donos reconhecem que têm um problema em serem deixados sozinhos. Há muitos cães que sofrem em silêncio, sua angústia não é aparente. Uma das razões pelas quais a ansiedade de separação pode estar aumentando provavelmente é simplesmente porque estamos mais conscientes dela como um distúrbio. Mas também é provável a mudança dos papéis dos cães em nossas vidas e a natureza de nossos próprios arranjos familiares e trabalho em mudança. A grande maioria dos cães não são mais cães de trabalho que passam o dia de trabalho conosco. Em vez disso, agora selecionamos cães principalmente para serem companheiros ou membros da família. A verdadeira ansiedade de separação envolve angústia real e contínua. Um cachorro que late por um minuto quando você sai e depois se acomoda para dormir não tem ansiedade de separação. Um cão que destrói móveis com a presença de pessoas ou não tem ansiedade de separação. Cães que sofrem de ansiedade de separação geralmente latem, choram, arranham portas, sofrem acidentes dentro de casa ou tentam escapar. Estudos descobriram que os cães que se exercitavam mais eram menos propensos a ter transtornos de ansiedade, incluindo ansiedade de separação. Se possível, leve seu cão para passear de manhã, volte para casa e deixe-o descansar por meia hora antes de sair.